Chegamos em Capri! A gente tá no barco que a gente pegou com o Contiki, daí tá todo mundo aqui. E a Bruna vai pular na água porque eu não consigo pular. A Bruna vai nadar e ela vai mostrar pra vocês como a água é clarinha. Eu sou muito medrosa. Eu vou ficar aqui, ó. Esse meu cabelo maluco, vocês vão ter que me aguentar com ele, porque é água salgada e vento. Mas agora a gente tem o nosso tempo livre. Porque sim, quando você faz contigo, você tem seus tempos livres, tem o tempo de atividade, tem o tempo onde você pode ficar explorando a cidade. Agora a gente vai ficar 4 horas em Capri, nosso tempo livre aqui. E aí a gente se juntou com mais duas meninas, que elas são da Austrália. E elas, depois talvez deem oi pra vocês por aqui. E elas são veganas também, então agora nós vamos almoçar. Mas a gente subiu o funicular, que é tipo aquele cable car, sabe? Que nem tinha nos vlogs do Chile, assim. Que é um bondinho, que ele vai num trilho e sobe até meio que o topo da ilha. A vista daqui é incrível. E custou só 2 euros. Mas mesmo assim, Capri é mais cara, porque é uma ilha, enfim, tudo mais. Mas é muito incrível, vale muito a pena. O passeio de barco foi insano, foi muito legal. Só que eu não gravei tanto, queria ter gravado mais, porque eu passo muito mal no barco e tal. Mas tá tudo certo, deu tudo certo. Vamos comer num lugar muito bacaninha, com uma vista animal, e a pizza vegetariana sem queijo foi 9 euros, é uma pizza bem grandona. Mas daí eu e a Bru dividimos e também pedimos uma brusqueta, assim, só de entradinha, tava bem gostoso. E agora a gente vai procurar a praia. Aqui dá pra fazer tudo a pé, assim, tipo, pelo que eu tô vendo, a gente tem celular. Compramos um chip no aeroporto por 20 euros, 28 euros, com 10 gigas. E aí a gente tá usando bastante a internet e é bom porque, tipo, eu não ia saber como chegar na praia se não tivesse internet, sabe? E agora a gente tá aqui, indo pra praia. Eu e a Bruna procurando a praia, daí a gente viu que a gente pouco se perdeu, daí a gente tá andando um monte, vendo várias casas e hotéis incríveis que tem em Capri, sério. A gente não vai dormir aqui porque é bem caro, então a gente veio de manhã com o ferry, vai voltar no final da tarde. E isso é algo que você pode fazer se você estiver em Sorrento, porque é pertinho e tem ferry direto. Só que, cara, olha essa sacada aqui, algumas na verdade. Olha isso daqui e olha a vista. Imagina deitar ali naquela espreguiçadeira e ficar observando esse marzão. Olha isso aqui. Sério. Sério! Na minha próxima vida eu quero ser assim rica, Bruna. Eu quero me aposentar em Capri. Eu espero que nessa ainda. Pode ser também. Oh,
I think that I'm going to hiding somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. Oh. I could be the one who saved you from this hard place. We could be as one and we'll escape. Estamos no centro de Capri. A gente já... Hello! A gente já saiu da praia, a gente foi ali, ficou um pouco na praia com nossos amigos. E agora a gente vai comer o nosso primeiro gelato da Itália. Não sei se vocês estão me ouvindo porque tá ventando bastante. Enfim, a gente já voltou pra Sorrento, que é a cidade que faz baldeação pelo ferry. E foi muito legal, agora a gente tá aqui andando pela rua. Hoje à noite vamos ter uma demonstração de como se faz pizza. E vamos fazer a nossa própria pizza, eu acho. E agora a gente vai tentar encontrar um souvenir de Sorrento, porque a gente quer lembrar pra sempre dessa cidade, que foi onde eu pedi a Bruna em casamento e tudo mais, que vocês viram no primeiro vídeo dessa viagem. Se você não viu, está aqui no card, tá bom? Oh, no, with your words on repeat, I will break like a twig right under your feet. Don't you say that you didn't want me. Turn me upside down and then you're in my bed and under my skin. Where will it end if I let it begin? So bittersweet, you know life's too short, so let's not waste another minute. Pronto, agora a gente tem a nossa lembrança de Sorrento. Custou 2 euros. Agora a gente tá bem no centro de Sorrento e é louco, porque tem várias coisinhas legais pra comprar, várias lojinhas. E Sorrento e a região fabricam muito limão siciliano, muito, muito, muito. Tem tipo na rua, assim, árvores de limão. E aí tem várias coisas de limão aqui, tipo sabonete, até brinco em formato de limão, vários doces de limão, chocolate com limão. Então se você é a louca do limão ou louco do limão, vai amar, porque tem muita coisa de limão aqui. Dica pra quem é vegano, a gente foi no Fresco Gelateria em Sorrento, vou deixar o endereço aqui na tela. E tinha várias opções veganas, entre elas chocolate meio amargo, feito com chocolate Lindt e pedaços de chocolate. Ou seja, a gente tava muito feliz, fiquei muito feliz, tava maravilhoso. E Sorrento, cara, é uma cidade que você tem que adicionar na sua lista de cidades pra conhecer na Itália, porque por mais que ela seja pequenininha, ela tem muita coisa pra fazer, muito restaurante, muito lugarzinho fofo. Então adiciona aí. Agora estamos saindo de Sorrento. Na verdade, estamos indo pro ônibus junto com o nosso grupo. Tá todo mundo lá, ó. Só que eu, como tava gravando, sou sempre a última, infelizmente. Coisas da vida. Mas a gente tá indo aprender a fazer pizza. É mais uma atividade que tá inclusa no Contiki. Então quando você compra o pacote do Contiki, que é essa viagem que a gente tá fazendo, Simply Italy, aqui pela Itália, a gente vai passar por várias cidades. E quando você compra esse pacote junto com o STB, você recebe várias atividades inclusas. Então, tipo, hoje a ida pra Capri tava incluso, essa demonstração de como fazer pizza e um jantar incluso tá incluso no pacote. Então tem várias atividades muito legais. E tipo, atividades que são experiências mesmo, sabe? Tipo, não é só ir lá e jantar. Não, a gente vai ter toda uma vibe de aprender a fazer a verdadeira pizza italiana e tudo mais. Então, é o que todo mundo fala, sabe? O Contiki é sim um intercâmbio, só que fora de sala de aula. É tipo um intercâmbio cultural, uma viagem cultural, que você aprende todo dia alguma coisa nova.
gente tá aprendendo muito da cultura italiana, aprendendo muito com australianos, canadenses, mexicanos, pessoas de todos os lugares do mundo. E praticando inglês 24 horas por dia, sabe? Então é muito legal, sério, vale muito a pena. E você não fica preocupado com nada, porque como o roteiro tá pronto, a gente tá tipo de férias, tipo, for real, assim, é muito legal. Alguém quase dormindo? Tô pesquisando lugares veganos em Pompeia, na real. Por quê? Porque amanhã vamos pra Pompeia. Esses dois dias aqui dormindo em Sorrento foram maravilhosos. Até ganhei uma espinha de presente. Isso aqui é muito azeite de oliva na pizza, eu acho. E hoje o dia foi muito, muito legal. A gente tomou muito vinho, comeu muita pizza lá no jantar junto com o Conti, que foi muito show. E amanhã tem mais, então já deixei todas as malas prontas. Amanhã a gente vai pra Pompeia e depois pra Florença. Então tem muita coisa ainda pra vir por essa trip. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece que se você quiser fazer um Contiki, pode ser o Simply Italy, que é esse Contiki que a gente tá fazendo. Eu vou deixar todas as informações na descrição. Ou também se você quiser fazer qualquer um dos outros muitos roteiros que eles têm por todo mundo, assim, e quiser saber mais e tal, também todos os links estão na descrição. E você pode usar o promo code, um código de desconto, pra ganhar um descontinho bacana, já que você é meu seguidor, tá assistindo e acompanhando os vídeos, e eu tenho certeza que já tá morrendo de vontade de vir pra Itália também. Eu e a Bru, como casal, estamos adorando a trip, mas eu tô conversando muito com umas australianas aqui, e elas estão falando também que pra elas, sendo solteiras, tá sendo muito legal. Então eu acho que, sabe, é pra todo tipo de viajante, acho que vale muito a pena, principalmente se você é jovem, tem saúde, bastante energia, bora viajar porque é a melhor coisa do mundo. Então não esquece de se inscrever no canal, curtir esse vídeo, comentar, deixar um comentário bem do amor, assim. E comenta aqui embaixo, caso você tenha assistido esse vídeo até o final, o que você mais gostou de ver no dia de hoje, tá bom? Um beijo enorme, até o próximo vídeo e tchau! Me down again.